Ô, rapaz, senta direito aí, velho. Sem camisa não pode, não. Você sabe que não pode, né? Veste a camisa, na moral. Poxa. Hã? Diga. Eu vim aqui jogar todo dia a seleção. Bota aqui 20 pra mim. 25 centavos, cara? Dá quantos minutos? Joga ali até morrer, você já vai GTA, né? É. Não pode sair do carro, se o carro explodir, você tem que ficar lá dentro. Tem que ir jogando com o carro. Eu quero zerar a missão tudo de GTA. Com 25 centavos? É. Eu já vi aqui, eu tenho meu chave ainda tá ali. De tá ali até tá, que os caras tá jogando. Vai na máquina 2 ali, vai. Espera aí que eu vou conectar aqui. Qualquer coisa, meu pai. Meu padrasto paga aí, pô. Meu pai. Meu padrasto, pô. Ele. É. Por que tá assim, moço? Como? É. Como é que joga aqui? É, aqui. Em direto a tela aqui, moço, pra. Tá. E aqui, moço? Você botou 25 centavos, você quer jogar uma hora? Já acabou aqui? Não! Pera aí, moço, deixa ele aqui, pelo amor de Deus, gente, já tá quase chegando aqui já, moço! Na moral, moço! Deixa rapidinho pra você mostrar aqui, moço, na moral mesmo, velho. Você deixou eu falar? Me deixar na mão, moço, você não deixou eu falar, não? Você botou 25 centavos, você quer jogar uma hora? Você botou 25 centavos, rapaz? Eu vou mandar meu padrasto vir aqui quebrar essas pelucas aqui, rapaz. Manda ele vir pra você ver como por isso que meu padrasto tava de prendeiro. Eu não vim mais jogar aqui com você, só amanhã agora. Eu tava me jogando aqui amanhã nessa. Por isso que eu não gosto de você, eu gosto do outro cara gordinho. Eu só gosto de jogar quando tá o gordinho aqui que você é muito vai embora! Vai embora, viciado! Ô, mano, é o pai de ferro! Amanhã na hora eu vou lhe quebrar tudo! Eu quero meu martelo, não pode dar conta! Brincadeira, rapaz? Pra meu martelo, brincadeira? É o quê, rapaz? Tá com essa cara de. Tá com essa cara de boneca? Me deu dinheiro, meu padrasto, pra jogar lá no GTA. Você já foi, não, viu? Meu Deus do céu. Aí, velho, eu sonhei ontem que eu tava ganhando, tava com um milionário. Eu não sei, milionário, aí meu pai trabalhar na obra lá, tem mandou pé de ferro, eu vou quebrar ele todo, eu vou quebrar ele toda a porra. E tem o quê? Eu também sonhei que zerei GTA, tem o quê? O que é GTA? E o que é milho? É seu Joane, é milionário! Que diabo é milho? Aqui, eu vou botar uma mão aqui, você chega aí, no rapaz da coisa da sorte. Aqui, ó, 25. 33, o número que seu pai foi preso. 10, 12, 18. Presta atenção nesse último número. 05. Isso aí é pra que pra jogar bola? Pra fazer o quê? É pra comprar isso daí de bom? Tu nunca apanhou não, né? Ô Maria! Vem bater no teu filho! Menino, vai logo, volta pra não me quebrar! Você nem é meu pai não, viu? Você viu pra gato! Só porque a casa aqui é sua, mas eu não tô não dá nem aí. Eu não tô debaixo da sua casa não, só porque a casa é sua. Eu vou lá jogar porque. Essa senhora tá com gosto. Isso aí de sonho com o número é loucura. Nunca vai dar certo isso daí. Eu vou jogar GTA mesmo. Poxa, é ver esse bicho pra cá de novo. O cara vem pra cá com 25 centavos, ainda vem pra cá de novo. Não tô afim de confusão hoje não, homem. Não, poxa, aqui. Meu pai falou que sonhou com os números. Aí ele mandou ele pra Mega Sena jogar. E aqui o dinheiro aqui, ó. Isso aí de sonho não dá certo não. Aí vai ser como se eu tivesse jogado na Mega Sena lá pra ele. Me explica o que é, rapaz. Seu pai. Não, bota aí 5 reais pra mim. Naquela máquina ali mesmo. Olha lá na do canto lá, velho. Agora deixa eu zerar o jogo, pelo amor de Deus. Não, agora você vai jogar de boa aí, 5 conto.
bebida? Cadê a juíza, velho? Ai, vou botar uma metade de grana. Olha, velho, uma metade de grana, ela, viu? Essa menina não fica quieta, ai, rapaz, viu? Que coisa! Ai, ai. Toma, José. Eu não quero que você me chame de José nessa casa, não. Eu quero que você me chame de pai, vai. Eu te chamo de pai, você é meu pai. E quem disse que eu quero ser seu pai? É meu peguete. Mas pra aí, rapaz. Você tá de olho aberto ou fechado? Porque pra mim não faz diferença nenhuma. É porque tu jogou. É, aí tem quanto de pão em cima da mesa aí? Eu tô com a fome. Tu jogou? Eu tomo café já, hein? Olha, que horas é essa? 5 horas da tarde, quem toma café 5 horas da tarde? Eu tomo café já. Mas que menino nojento da peste, ó. Acho que ele tá tomando café mesmo, botando café mesmo. Ele não me arriga não, seu peste. Ué, pro Bahia da Sorte. Muito boa noite, Brasil! Chegou o momento mais esperado do ano. Isso aí, sejam bem-vindos ao 17º... Ei, tu não pega minha mortadela não, né? E o que é esse vermelho aí de sair no pão, rapaz? Rapaz, tu é mentiroso, velho. Mas deixa quieto. Eu não vou ficar milionário, eu vou comprar uma mortadela desse tamanho aqui, ó. Eu não sabia que tinha mortadela na cara. Cala a boca, rapaz! Oh! Bota no jogo aí. A pedraria toda, todos os remédios, tudo que você tiver aí. Matheus, manda eu enfiar o Matheus dentro dos infernos dele lá. Oh, meu Deus! Eu vou ligar pra minha mãe. Mãe! Te odeio! Ei, pai, deixa eu ir falar um negócio, pai. Cadê o comprovante? Pai, deixa eu... Dá o comprovante, eu sei. Tá, depois você me fala. Me dá o comprovante. Pai. Viu? Me dá o comprovante. Eita, tô feliz pra caralho. Tô milionário, meu filho! Antes eu me atrevia pra história toda. Pai, o dinheiro que o senhor me deu, eu joguei no TA, pai. Não, você me deu o comprovante? Eu joguei no TA na hora de apostar. Eu tô milionário. Eu vou te matar, desgraçado!